normal ter drones de combate na sua cola? Tomei a liberdade de examinar os documentos de transporte. O Clan Kelly se apropriou de 3 caixas vindas do Cairo. Deve ter Chrono X dentro. É hora de jogar um balde de água fria na operação do Clan Kelly, então. Vamos destruir essas caixas. Sobre isso, as caixas contêm um mecanismo que lança gases de efeito nervoso caso sejam arrombadas. É um dispositivo de segurança bem engenhoso. Geralmente eles dependem de valentões bombados pra isso. Tá. É pra destruir as caixas sem encostar. Entendido. Preciso de reforço. Surgiu um problema aqui. Ah! Isso não precisa terminar aqui.
uma torreta! Porra! Tô exposto aqui! Vamos ver o que tem aqui. As ruas estarão um pouco mais seguras agora. Melhor sair daí. Porra! A gente acabou no pau! Puta merda!
Tá certo. Acho melhor a gente dar uma olhada. Detivemos esse suprimento, mas a linha ainda está operacional. Eu posso ajudar com isso. O clã Kelly obtém a Cronos X deles no Cairo com uma intermediária, Abitran. Um informante me disse que ela veio junto com o último carregamento. Então pode ser que encontremos ela no porto. Precisamos impedir que essa porcaria chegue nas ruas. Caralho, isso foi muito louco. Acho que eu tô pegando o jeito de ser DedSec. A capacidade de manter-se vivo é um dos requisitos de recrutamento para o DedSec. Beleza, você tá rodando algum código Ruê-Ruê experimental, Bagley? O que seria da resistência sem uma inteligência artificial metida besta? Você se acostuma com o tempo. Aqui é a Marina, onde o Clã Kelly recebeu a Cronos X. Vamos encontrar essa Abitran e garantir que ela não intermedie mais nada. Eu pesquisei essa droga. Foi desenvolvida para as Forças Armadas. Em doses baixas, ela aumenta os reflexos, acelera os impulsos, transforma soldados em máquinas de matar. Caralho, é ainda pior. Em vez de poluir as ruas, eles vão transformar os capangas deles em super capangas. A Abitran deve estar aqui em algum lugar. Puta que pariu! Yeah.
Hora de encerrar a parceria entre a Arbitran e o Clã Kelly. Neutralize-a. Arbitran não vai negociar carregamentos de drogas nesse estado. Ótimo trabalho. A Cronos-X estava prestes a se tornar um problema enorme. Não deixar ela circular nas ruas salvou muitas vidas. É isso aí. E agora os Kelly não vão vender porra nenhuma sem ter como produzir. Vão ficar putos. O que é ruim pra eles é bom pro povo. Ainda estamos longe de acabar, mas foi um passo na direção certa.
Bolade andou bisbilhotando umas coisas da Albion, disfarçadamente, é claro. Mas eu consegui detectar que a maior parte das operações dele foi nesta região. Mal posso esperar pra ouvir esse cara. Não tão rápido. De acordo com o sistema de segurança dele, o Hamish não está. E antes de tentar qualquer coisa, saiba que ele conectou a porta de entrada a uma série de detectores que destroem todos os dados dele e a existência física do intruso, não necessariamente nessa mesma ordem. Ele com certeza é paranoico. Mas não dá pra culpá-lo. Somos insurgentes armados tentando invadir o apartamento dele. Enfim, é possível conectar a rede local e usar as câmeras de segurança pra desarmar as armadilhas. Entendido. Boa configuração. Nada comparado a minha, mas ok. É possível forçar as armadilhas a destrancarem, redirecionando a energia. Entendido. Bem-vindos ao Clério, perigo iminente, e bem-vindos a Londres fascista. Não se deixem incomodar pela bota na sua nuca. Por enquanto, vocês mal vão senti-la. Precisamos acordar pessoas. Se existe um manual para montar um estado totalitário, a essa altura do campeonato a Albion já estaria se aproximando do epílogo. Eles se aproveitaram direitinho do desenrolar dos atentados, não foi? E também tiraram vantagem dos medos do governo da cidade. Entregaram as chaves da cidade pro Nigel Cass com um sorriso de orelha a orelha. Lavaram as mãos pra bagunça toda. E esse colarinho só vai ficar mais apertado, amigos. A não ser que façamos algo. Não podemos esperar um herói pra revidar. Nós somos a mudança. As armadilhas estão desarmadas. Se você abrir a porta da frente do flat, a chance de morrer é bem menor. Um músculo e eu vou explodir esse lugar todo com você junto. Pera lá, não é o que você tá pensando. Quem caralhos é você? Tá fazendo o que na minha casa? Você é da Albion? Você é louco? Eu sou mais subversivo. O quê? DedSec?
Tá bom, eu sou o Che Guevara. Tchauzinho. Oh, esquece isso aí. Escuta, Albion sabe que você tá em Londres. Tem que correr. Você tem que correr muito. Caralho. Tá falando a verdade, né? Puta que pariu, pensei que tinha sido cauteloso. Hamish, seu burro! Olha, o Cass é pior do que imaginam. Sério mesmo? Não me diga. E por que acha que eu tô arriscando a minha pele aqui, hein? Talvez. Porque Nigel Cass tá te pagando? Não é esse o ganha-pão de mercenário? Escuta, o Cass é um merda. Precisamos de você pra eliminar ele. Os atentados? Ele que fez. Também quis matar a gente. Vocês não sabem de nada. Se soubessem o que o Cass é e o que... Porra! Um esquadrão da Albion tá chegando aí. É, parece que tava falando a verdade. Porra, pensa, Hamish, pensa. Merda, tá bom. Falamos depois. Vou ganhar algum tempo. Anda logo. Vai! Avança, avança! Puta merda. Que a empolgação ajudou a convencer o nosso novo amigo Hamish a tentar derrubar o Cass. Ele resolveu cooperar conosco. Beleza, chapa. Essa fuga até que foi marota. Confio em você. Então é o seguinte. O Nigel tá com alguns planos. E não sei se consigo impedi-lo sozinho. Se o DedSec for mesmo o que dizem, vão me ajudar. Nós podemos nos ajudar. É possível que o Cass esteja por trás dos atentados. O que poderia ser pior do que isso vindo dele? Não, isso não faz o tipo dele. Bom, não exatamente. Sabe, o Nigel se enxerga como um herói. Ele é um babaca arrogante, mas não é cínico. Pra todo lugar que a gente ia, ele... Nós criávamos um plano doido pra resolver os problemas. Com uma polícia robotizada, fertilização automática ou sei lá o quê. A sociedade era um problema técnico. E as pessoas são só bugs no software, saca? Que você contorna ou esmaga. Foi mal, Chaba. Tenho que trocar os servidores proxy pra não me rastrearem. Já te ligo na sequência. Escuta, eu tenho um informante lá dentro. Um contato na Albion. Ele disse que o Nigel vai participar de uma reunião importante na Torre Branca. Vai falar sobre um projeto grande que ele criou pra Londres. Vamos precisar de um infiltrado na equipe. Eu sempre quis brincar de espião. Beleza, vamos ao que interessa. Precisamos de alguém observando o alvo. Vou começar a preparar uma equipe para cuidar desse bando de lunáticos. Ah, merda. A segurança da Albion tá xeretando no proxy do meu IP. Deve ter rastreado o sinal do detonador. Eu tenho que resolver isso. Thank you.
A reunião do Nigel Cass começará logo. Assim que estiver pronta, vá para a Torre de Londres. Tá, acho que sim. Não, peraí, escuta. Com sorte, a notícia de que você abandonou o barco ainda não se espalhou. Só tente fazer uma cara inofensiva de alguém oprimido pelo sistema. Ah, e não se esqueça do uniforme. Quem te mandou sair a essa hora? O que tá rolando? Chegamos na Torre do Terror do Nigel. Seus ex-colegas não vão ligar para você, a menos que eles olhem bem de perto. Iniciando investigação. Aglomerações de mais de 5 humanos serão dispersadas. Agora que entramos, vou dar um aviso. Qualquer perturbação lá dentro e o Nigel Cass certamente vai cancelar a reunião. Não deixe que seus antigos colegas te detectem, ou a operação vai por água abaixo. É, o Nigel não vai ter nada importante nesse andar. Você com certeza sabe muito sobre Nigel Cass. É, eu também já fui da Albion, se você ainda não tinha percebido. Eu e o Cass já fomos próximos. Eu admirava ele. Ele era um cara incrível, sério. Um gênio da tecnologia. E eu era só um garoto nerd. Bom, eu queria ser como ele. Por isso que eu entrei nessa. Ah, pelo amor de Deus. Só depois eu descobri que ele era um assassino desgraçado. O Albion, como era conhecido em 43 a.C. Pode me falar um pouquinho mais sobre como estão indo as reformas?
Está tudo indo de acordo com o programa. E o Sr. Cass está muito determinado a deixar a Torre Branca bem protegida contra ataques terroristas. Acredito que ele tomou todo esse tempo. Sabe limpar as portas antes de entrar, né? Antes de que o não tivesse o suficiente para fazer na construção. E ainda tem esse idiota. Ele vem de mão de quando ele faz exatamente a mesma coisa, mas escondido. Ouvi falar por aí que o Ted Sick voltou. Tomara que não. É só um bando de terroristas fingindo que tem alguma consciência. Esta porta claramente exige um passe de segurança. Legal. Use um dos computadores próximos para criar um passe falso. Toma cuidado. Você não vai querer descobrir o que o Nigel faz com os invasores. Você tem andado por aí? Tem umas partes da cidade que estão precisando de uma atenção especial. Entendeu? Ah, sei do que você está falando. Mas sempre vai ter gente que resiste à paz e à ordem, é ou não é? É, mas eu achei que a gente já tinha se livrado delas. Você está falando do Dead Set. Eu vi uns rumores por aí de que eles voltaram... A falsificação vai levar algum tempo pra ficar pronta. Pra te manter ocupado, eu peguei algumas fotos e uma gravação de uma investigação interna sobre a morte do pai do Cass. Vamos ver. Meu Deus, Nigel realmente tem problemas. E agora todo alerta mundo de intruso. Está preso em seu psicodrama. Alerta de intruso. Pois é. O Nigel nunca teve muitos amigos além do pai. Recrutaram gente nova. Alerta de intruso. Alerta de intruso. Exige um passe de segurança. Legal. Use um dos computadores próximos para criar um passe falso. Toma cuidado. Você não vai querer descobrir o que o Nigel faz com os invasores. Estão precisando de uma atenção especial. Mas pense nas pessoas. Entendeu? Ah, sei do que você está falando. Mas sempre vai ter gente que resiste à paz e à ordem. É ou não é? É, mas eu achei que a gente já tinha se livrado delas. Você está falando do Dead Set. Eu vi uns rumores por aí de que eles voltaram... A falsificação vai levar algum tempo pra ficar pronta. Pra te manter ocupado, eu peguei algumas fotos e uma gravação de uma investigação interna sobre a morte do pai do Cass. Vamos ver. Avaliação psiquiátrica interna, AS-001, paciente Cass Nigel. O Sr. Cass passou por um evento profundamente traumático quando testemunhou a morte do pai, Gareth Cass, CEO da Albion. Ele começou a mostrar sintomas logo depois desse evento aleatório, segundo ele alegava. Inicialmente, o Sr. Cass apresentou sintomas de insônia, paranoia, culpa distorcida e flashbacks recorrentes. Contudo, parece ter canalizado a fúria e impotência no trabalho, segundo suas próprias palavras, para garantir que a Albion se torne, aspas, um mecanismo para evitar a violência imprevisível. Parece uma forma de obsessão beirando a psicose. Pessoalmente, levanta dúvidas se o Sr. Cass está mesmo apto a comandar uma empresa multinacional de segurança. Mas, neste momento atual, tudo o que posso recomendar é acompanhamento contínuo, ainda mais levando em conta que me pediram para encerrar o caso. Meu Deus, Nigel realmente tem problemas. E agora toda Londres está presa em seu psicodrama.
Pois é. O Nigel nunca teve muitos amigos além do pai. E eu acho. Ele nunca teve muita fé na humanidade. Os papéis falsos ficaram prontos. Sabe, se esse negócio de resistência não der certo, considere entrar pro ramo da falsificação de documentos. Fica a dica, hein? O Nigel Cass tá aguardando. E aí, como tá? O senhor parece meio tenso o que faz. Não adianta você ficar questionando. Como tá indo com aqueles dados? O tempo tá voando, mas já tá aí. É melhor você não vacilar. Quem é essa feiosa? Ele tá lá, apresentando tudo pros acionistas. Eu sei. Sem pisar na bola. O projeto inteiro vai ser adiado por... É demais pedir para as pessoas não andarem por aí. Nem brinca com isso, cara. Eu nem quero imaginar o que o diretor Cass faria. Eu sei. Vamos ter que terminar lá. Isso aumenta a pressão. Ajuda pra caramba. Bem-vindos ao Projeto Temis. Nossos novos drones autônomos. Esses drones podem identificar, isolar e exterminar ameaças antes que causem prejuízos. Eles podem ir a qualquer lugar, ver tudo. Podem matar um homem sozinho num beco ou no meio de uma multidão com precisão cirúrgica. Drones Temis podem fazer o que os humanos nunca conseguiram direito. Agir pronta e decisivamente. Sem o apoio de vocês, eu não estaria aqui hoje para dizer... Não, prometer que com o lançamento do Projeto Temis, Londres será a primeira cidade do mundo a se tornar segura de verdade. Senhor Cass, eu esperava mesmo que tivesse nos chamado aqui hoje para podermos discutir as questões éticas. Claro, sem problema. É uma preocupação de todos nós, comissário. Eu admiro sua paixão e dedicação. Vamos falar de ética. Bom... Primeiro, que o Temis vai muito além do contrato da Albion. Acredito que deveríamos consultar mais o governo. Tá, atrasar o lançamento para podermos debater e aferir todos os detalhes. Falta o elemento humano no projeto. Posso ligar para a ministra da Defesa agora. Bem, se acha necessário. Foi o elemento humano que nos colocou nessa. Chega de debates, atrasos e indecisões. Entendam isto. Eu não vou permitir que ninguém, nem mesmo eu, ameace o Temis. Agora, os amigos da Tides estarão prontos? Vocês são o pilar do projeto, afinal, precisam consultar outras partes interessadas? Não. Vamos estar pronto. E bem na hora. Há criminosos mandando nas ruas. Ilegais, ameaçando nossas famílias. Até o comissário de polícia foi assassinado por terroristas. Ser decisivo é difícil. Mas fiquem tranquilos. Assim que a decisão for tomada, vocês não terão mais que se preocupar. Atenção. Iniciamos uma varredura no prédio todo devido ao vazamento de um documento. Eu te avisei sobre a falsificação. Seu uniforme vai ajudar. Não deixe te olharem de perto. Preciso de uma saída agora. As catacumbas, cara. Vai! Anda! Maculha, verifica a porta de campo. Vai! Você entra o desgraçado. Ah!
Bons sonhos. Você viu o Nigel em ação lá, não viu? O cara sabe ser... persuasivo. Parece que ele pretende lançar o Temis sem demora. E pelo jeito dele falar, esse é um gato que não vai voltar pro saco. Porcaria! Não tô gostando nem um pouco disso.
Eu. O projeto secreto da Albion é uma máquina de matar automatizada. E parece que o Cass já tá com tudo pronto pro lançamento. Temos que tirar o Themis das mãos dele. Vou preparar um resumo. Hamish, podemos contar com a sua presença? Lembra do que eu falei sobre arriscar meu rostinho? Então me conecta na chamada. Nós dois temos muito o que conspirar, Bagley. Pode ir. Científica e voltei um pouco pra fantasia. Quando eu era mais novo, só lia.